Ai, Mil, para de morder meu pé. Pretinho resmungou, deitado no sofá. A gatinha pulou, derrubando um castelo de almofadas. Mil, você é um furacão. Será que ela queria brincar de pique-esconde dentro daquela caixa de papelão gigante? A aventura mal começou, e o que será que o Pretinho vai aprontar desta vez? Descubram no próximo episódio. Amiguinhos!